A conferência ontem acabou de encerrar e foi um tempo maravilhoso. Nós sentimos Jesus de maneira intensa. Mas, convenhamos, a gente sabe que a segunda-feira bate a porta. A vida real chega e se a gente deixar, ela nos atropela. É por isso que nós voltamos com o quadro O Que Fazer na Segunda. Nós queremos, de maneira prática, te ajudar a viver essa uma coisa na segunda, na terça, na quarta, em toda a sua vida de maneira integral. E hoje eu quero falar com você sobre orar a palavra. Uma pessoa me parou em algum momento aqui na conferência me perguntando sobre como que ela conseguia gastar mais tempo no lugar de oração. E a minha resposta imediata foi: ore a palavra. Mas por quê? Como? Como que a gente faz isso, Gabi? Eu vou te explicar. O Senhor deixou um livro inteiro de orações, de canções, de ensinamentos prontos para que a gente desfrutasse dele. Eu quero te ensinar que no seu momento de oração, você não precisa trazer o assunto pronto, sempre trazendo petições ou pedidos particulares seus ou lamentos das suas crises. Você pode usar a Bíblia trazendo para Deus de volta as palavras que Ele já falou com você. Você pega Salmos 23, por exemplo, o Senhor é meu pastor e nada me faltará. E começa a devolver isso em oração. Senhor, eu sei que você é o meu pastor, eu sei que eu não estou sozinha, eu sei que você me conhece, que você me cuida e que porque você, que é Senhor sobre todas as coisas, é o pastor da minha vida, nada vai me faltar, nem a sua presença, nem dinheiro, nem pessoas, nem recursos. Eu sou uma pessoa suprida porque você é o meu pastor. Viu que de um versículo eu já tirei quase um minuto de oração? É assim que você faz. Com o tempo, o seu momento de oração vai esticar sem ao menos você perceber, e a parte mais gostosa disso tudo, com prazer. O lugar de oração não precisa ser tedioso, não precisa ser algo chato e maçante, porque o Deus de prazer está presente. Então faz esse compromisso no seu momento devocional, escolhe um ou dois versículos e ora ele de volta para o Senhor, que você vai ver que essa uma coisa vai se materializar na sua vida e você vai viver de maneira integral, desfrutando de prazer e de relacionamento com o Senhor. Deixa aqui para mim qual é a sua dica do que fazer na segunda?